Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vlog pro canal. Gente, eu acabei de finalizar um vídeo e já tô iniciando esse aqui. Porque, né? Eu falei ali que eu estou finalizando. Vou tomar meu cafezinho, que não é café, é leite com Toddy e bolacha, gente. Coloca bolacha assim, ó. Coloca assim, ela amolece e eu como. Delicioso. Gente, como eu falei ontem, lavei todas as roupas, a casa tá até arrumadinha, eu até ia lavar hoje, mas eu pensei, gente, eu passei a semana inteira nessa casa, então hoje eu não vou lavar a casa, não tem vazia suja lá, né, porque não teve janta, o Bruno não levou marmita hoje, porque o caminhão tá pra descarregar, nós ficou 5 dias, eu acho, na oficina e o caminhão veio estragado, não arrumou direito, nossa, nasceu uma espinhona bem aqui, ó. Não arrumou direito, então ele vai ter que arrumar o caminhão hoje, lá na oficina do patrão dele. E, gente, se eu falar pra vocês que minha máquina já tá pela metade de roupa suja, vocês não acreditam. O tanto de roupa que eu lavei essa semana e a minha máquina já tá com roupa suja. Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Então, aproveita, se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu joinha, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, gente, pra me ajudar, compartilha aí no grupo de... Da cidade de vocês, do grupo de WhatsApp, no Facebook, onde vocês quiserem. Só compartilha pra tá me ajudando, né? Vocês percebem que eu ainda tô com a garganta ruim, tô rouca. Tô tossindo demais da conta, mas tô tomando remédio, tá? E creio que logo vai passar, né? É esse tempo aí seco, frio, calor, né? Sei lá como é que tá. Então, gente, vou virar a câmera aqui, vou mostrar todo o meu dia pra vocês. Espero que vocês gostem, né? Dessa rotina de dona de casa crocheteira. Então é isso, gente. Vou virar aqui. Bom, pessoal, olha só. Tudo organizadinho. Lá dentro do quarto também tá, mas deixa pra lá, né? Lá dentro eu dobrei as cobertas, coisei. Lá fica meio bagunçado porque são muitas coisas num quartinho muito pequeno. Então, por isso que eu quase não gosto de mostrar mais pra vocês. Aqui, ó, limpei a máquina ontem. Limpei o tanquinho. Minhas plantinhas, acho que eu vou aguar elas agora. Ó, tá tudo limpinho. Coloquei aquele pano ali naquele balde por causa da Fendi, né? Porque ela faz xixi, cocô lá. Eu não sei o que que eu faço, gente, pra ela não fazer. Por isso que eu pendurei essas coisas aqui, ó. Pra ela não fazer. Olha como que tá o meu coentro, gente. Olha isso. E a cebolinha. É tão bom. Ontem eu fui almoçar e aí eu vim aqui, ó, e peguei uma cebolinha só e coloquei no meio da minha comida. Ai, que delícia. A minha jiboia que a minha mãe deu. Olha que linda, gente, que ela tá ficando. Quando eu coloquei ela aqui, ela melhorou, gente. Ó, já tá nascendo pendão de cá. Olha que linda. Aqui tem a mochila do Bruno que ele leva. Essa flor do deserto que nunca deu flor. Quem sabe um dia, né? Talvez aqui agora ela melhore também. Essas florzinhas. Eu acho que hoje quase não vai abrir, ó. Tem uma aqui, né? Porque já secou, ó. Tava bem florido, bem lindo. A casa tá bem arrumadinha. Eu tirei os tapetes ontem pra lavar. Vou passar um paninho hoje. E mais tarde eu coloco os tapetes de novo. Ó, aqui tá até organizado. Eu arrumei uns biscoitinhos pro Bernardo tomar café hoje. Eu ia fazer café pro Bruno. Ele disse que não precisava, que ia tomar lá na oficina. E aqui tá assim. Essa vasilha aqui, ó, ela tá limpa. Que eu só tinha pegado uma água. E só tem isso aqui de vasilha, que é a vasilha que o Bruno levou ontem. E aí, ele tirou da bolsa hoje, então por isso que tá aqui. No mais, tudo limpo. Eu passei um pano na geladeira. Eu não sei o que que o Bruno faz, gente, com esse pano. Eu coloco ele aqui todo arrumadinho. Quando eu venho abrir a geladeira, esse pano tá pendurado aqui. Não sei o que que ele apronta, não. Então agora eu vou tomar meu cafezinho. E depois vou pegar nessa produção aqui firme, gente, pra terminar ela. Terminar ela hoje em nome de Jesus, porque tem muita gente procurando parzinhos de tapete, ó, daqueles de promoção. Então, como eu comprei esses barbantes textil aqui, ó, barbante textil, eu vou fazer, vou abrir cones e vou fazer, tipo assim, um cone e vou fazer o que der para fazer com esse tapete, com esse cone, eu vou fazer os tapetinhos Alice para vender de promoção de R$ 50 o parzinho. Né, porque tem muita gente procurando, então eu tenho que fazer o que tá vendendo, né, gente? Igual isso aqui, ó. Eu postei lá e até hoje não vendi o rosa. Então,
Eu vou fazer aí o que o pessoal tá procurando. Umas três pessoas já me mandou mensagem perguntando se tem parzinho de tapete de promoção? Tem parzinho de tapete? Então, o Dia das Mães tá chegando, né? E eu vou ver o que que eu consigo fazer aí de produção aí de tapete de promoção. E é isso. Então, agora eu volto aqui com vocês. Paradinha, né? Pra vir aqui buscar o mozão. Daí, gente, eu esqueci de... Tô narrando aqui, né, pra vocês. Eu esqueci de fazer o final do vídeo. Vocês acreditam nisso? Pois é, tava gravado aqui, eu editei e vou postar. Porque eu não vou perder, né? Ainda mais que eu gravei a comidinha pra vocês. É um pepininho com bastante pimenta do reino e sal. E é isso, gente. O vlog é super rápido. Espero que vocês gostem. Deixa o joinha, se inscreve no canal e compartilha o vídeo também.